Baruch haba b'shem Adonai. Haverim v'haverot, Shabbat Shalom. O trecho da Torá desta semana é Vaikra. Vaikra é o terceiro livro da Torá e estamos iniciando o assim conhecido Sefer Torat HaKohanim, quer dizer, o livro da lei dos Kohanim. Estamos em Nissan, o mês de Pessach, e o primeiro mês do Luar, do calendário hebraico, sob o ponto de vista religioso. Alguns podem perguntar, mas peraí, o primeiro mês não é Rosh Hashanah e tal. Não, na realidade são algumas coisas diferentes sobre o ano novo. Nissan é o primeiro mês porque é a formação de Israel como um povo. Então HaKadosh Baruch Hu já diz aí no trecho, Arrodes Hazer e Shonhu, este mês será o primeiro mês para vocês, porque Israel se formou como nação, se libertou daquele período de cativeiro, tudo. Rosh Hashanah é outra coisa. Rosh Hashanah, como diríamos, é o aniversário do mundo, é a criação do mundo, é a criação do homem. É tema para a gente ir debatendo aos poucos. Mas como estamos iniciando uma nova leitura, eu vou colocar novamente aqui para vocês, a seguir, uma gravação feita há 6 anos, 5.777. Vocês vão ver a data, está lá. É porque nós fizemos naquela época 40 vídeos desse pequeno, modesto vídeo que nós fazemos sobre comentários da Torá. Na realidade, são mais o histórico de cada uma das porções semanais, na tentativa das pessoas procurarem ler, entender semana a semana toda a narrativa da Torá, tudo que ela nos ensina. A finalidade é essa. Não são trechos eruditos e comentários belíssimos de Hachamim sobre a Torá como nós temos por aí. É apenas uma modesta colocação sobre aquele tema da semana. Então nós vamos reprisar este vídeo feito há 6 anos. E desejamos a todos um Shabbat Shalom Umeborah, Chodesh Nissan Tov. Vale a pena acrescentar que os vídeos eram feitos pelo nosso querido amigo Chaim Yair, que fazia essa montagem, que hoje está em Eretz Israel, a quem eu devo, na realidade, o estímulo para que fosse feita essas gravações. Fez aliá, hoje mora em Eretz Israel. Hoje, agora, quem me ajuda é minha nora na montagem, não é o nome, não é montagem, na edição dos trechos, né? E, porque eu realmente não sei mexer na tecnologia de hoje. Baruch haba b'shem Adonai. Baruch ata Adonai, Eloheinu melech haolam, shehakol nihya bidvaro. Haverim v'haverot, Shabbat Shalom. Perashat HaShavua, o trecho da Torá desta semana, Vaikra. Estamos iniciando a leitura
do terceiro livro da Torá, chamado Vaikra. Nele trata-se do ritual dos sacrifícios. O Mishkan estava pronto, no futuro iria ser substituído pelo Betamikdash. Então existiam na época sacrifícios de animais, sacrifícios de pazes, por uma graça alcançada, por Lashon Hará, por um pecado, Hatat, alguma coisa. Então Deus instituiu essa parte dos sacrifícios no templo, e que foi substituído com a destruição do Beit HaMikdash, foi substituído por orações. É uma discussão muito bonita entre muitos Hachamim da antiguidade e da agora, a necessidade dos sacrifícios ou das orações como realmente aquilo que Deus necessita. Na realidade, Deus necessita aquilo que esteja dentro de nós, que saia do coração com muita kavaná. E a oração é o que nós temos hoje para o nosso louvor a Deus, para os nossos pedidos a HaKadosh Baruch Hu. Então Vaikra está iniciando esse tema, chamado também como Sefer Torat HaKohanim. Ele trata muito dos trabalhos que os Kohanim iriam executar ali no Mishkan, no deserto, e posteriormente no Beit HaMikdash, primeiro e segundo Beit HaMikdash. Nós estamos na Ponta Negra, em Manaus, um bairro muito bonito, uma vista muito bonita, mas uma razão especial. Este é o 40º vídeo que nós gravamos, essa pequena mensagem sobre a Torá. Eu agradeço aqui ao meu amigo Jader, ele está aí gravando com o celular, aqui é bem amador, não é nada profissional. Existe uma vontade muito grande de mostrar essa parte, uma pequena mensagem da Torá. Nós estamos aqui em Manaus, uma bacia amazônica, o Rio Negro aqui de fundo, falando aqui para todos os nossos Haverim e Haverot. Desejo Shabbat Shalom, o Meborah, a todos. Oh.